Finalmente chegamos em um dia extremamente importante aqui na nossa série de Kimetsu no Yaiba. Basicamente, acredito eu que estou preparado para lidar com o lua superior mais forte que existe aqui no mod, galera, que é nada mais nada menos do que Kokushibo, o lua superior. Como vocês podem ver, a gente já tem uma quantidade de vida significativa, né, que a gente consegue beber nesse sanguinho Zumuzan, como eu já ensinei em outros episódios pra vocês, tá? Pra quem não viu, aconselho passar no card, dá uma olhadinha, porque o negócio foi insano. Aí eu tenho um corpinho aqui de Demon Slayer pra eu poder devorar, minha nossa senhora. Juntei alguns, galera, porque a gente vai precisar. Então tem um pack e 16 eu completei agora. Agora o que eu preciso fazer é beber esses sangues, porque como vocês podem ver, a minha vida vai subir ali em cima, tá ligado? Aí, pronto, subiu bem pouco com esses sanguinhos aqui, porque a gente precisa de bastante, né, pra poder subir de fato. E agora estamos mais do que nunca preparados, entendeu? Se vocês derem uma olhada aqui no chat, vai aparecer que a gente se tornou lua superior rank 1, tá ligado? A gente matou bastante Demon Slayer, né? Então a gente conseguiu esses negócios aqui, upper rank e tudo mais. Então a gente é como se fosse um lua superior 1. Porém, entretanto, todavia, gente, pra ser um lua superior 1, a gente precisa derrotar o atual lua superior 1, que é, como eu disse pra vocês, o irmão do Yorichi, o Kokushibo. Galera, vocês têm noção de como esse cara é forte, mano? O problema é que eu não tô encontrando ele por aqui, tá ligado? E a gente precisaria achar muito ele. Só que, ó, ele não tá por aqui. Nas outras versões do mod, ele spawnava com mais facilidade, galera. Só que agora eu tô percebendo que ele tá demorando bem mais pra spawnar. Parece que ele é um pouco mais raro agora, né? Sem contar também que ele tá bem mais forte do que antes. Então, nosso objetivo é dar aquela procurada. Porque daí, estaremos aptos como Lua Superior 1. E poderemos desafiar o Noazinho, né? O Noazinho é o nosso amigo aqui na série e tudo mais. Só que ele disse que não quer virar Oni. Então, a gente vai testar aí os poderes. Ver quem conseguiu mais poderes em mais tempo, tá? Lembrando que o Noazinho, galera, ele é bem esperto pra essas coisas. Então, meus queridos, o bichão vai dar trabalho. Muito bem. Agora, precisamos dar aquela vasculhada pra ver se Kokushibo aparece, mano. Olha, eu encontrei ele poucas vezes aqui, velho. Deixa eu pegar alguns corpos de Demon Slayer aqui, ó. Não sobrou nenhum pra mim, mano. Não ficou nada. Tem aqui perto do Yorichi robô, dá licença. Mas como eu tava dizendo, eu precisaria muito encontrar ele. E ele tá se tornando cada vez mais raro, pelo menos aqui no mod de Kimetsu no Yaiba. Quem tá me atacando aqui do nada? Zenitsu, mano. Ele tá lutando contra a Lua Superior 6. Vai apanhar. Mano, o sol acabou de nascer, galera. Não vai ter como. A única coisa que a gente tá encontrando aqui é os Hashira mesmo. Olha ali, ali tem um. Lá pra frente tem outro, que é o Kaigaku. Olha o da pedra ali da frente. Tem a Toinosuke ali, mano. Olha, só tem isso aqui, galera. É o que a gente vai encontrar. Só que eu vou sair daqui porque eu não quero gastar tanto, né, das minhas paradinhas. Não quero gastar meus Demon Slayer Corps, né, que a gente tinha aqui o bastante pra poder demorar. Só que, tipo assim, a gente precisa guardar pro Kokushibo, galera. Ele é muito poderoso, muito forte mesmo. Outro ser que eu ainda não encontrei aqui foi o Muzan, galera. O Muzan aparenta ser, tipo, bem mais raro do que o Kokushibo mesmo. Não vi ele nenhuma vez aqui, pra vocês terem noção. Não que eu me lembre. Mas então, agora é esperar até que anoiteça novamente. Assim que a lua aparecer, os luas superiores também aparecerão. Meus queridos, tá uma chuva atordoante, mas eu encontrei o Kokushibo, galera. O problema é tentar enfrentar ele aqui. Vamos ver o que a gente consegue fazer, mano? Eu preciso daquela espada que tá com ele. Se eu conseguir a espada dele, tá tudo lindo, tudo feito. E como a espada é uma Demon Art, ela tem muito mais chance de dropar, porque ela não é uma Nichirin. A gente vai ter que fazer o quê? Vamos ter aqui atacá-lo. Então, vamos ver o que a gente consegue fazer. Opa, opa. Ele não me atacou ainda, galera, ó. Ué, por que ele não tá me atacando? Galera, por algum motivo, ele tá meio que me ignorando, mano. Será que eu preciso bater nele pra ter uma batalha justa? Tipo, eu acho que é isso, galera. A gente precisa fazer isso aqui, ó. Aí, bateu nele. Acho que agora vai, agora vai. Vamos ver. Minha nossa senhora, começou. Agora sim, galera. Agora sim é a batalha de verdade. Meu Deus. Aí, vai começar. Tô enfrentando o bichão. Olha o quanto de vida que ele me tira, galera. O bichão é o pai bolado de todos. Vamos fazer o seguinte. Eu vou spawnar aqui já uns meus dragões aí e tudo mais pra tentar acertar ele, ó. Pra tirar a vida dele, galera. É isso que a gente precisa fazer. Tá, Berg! Vamos lá, vamos lá. Carrega, carrega isso aqui. Mano, isso aqui joga a gente vai muito longe, velho. Aí, galera. Já consegui tirar a primeira forma dele, meus queridos. Caraca, ele matou todo mundo, velho. Tá, vamos pegar uma distância, galera. E vamos comer alguma coisa. Olha isso, meu irmão. É implacável demais o bichão. Meu Deus. Eu não sei se eu fiz certo, galera. Beleza, cadê ele? Cadê ele? Ele regenera muito rápido, galera. Tá, galera, preciso correr. Preciso correr. E lá vem ele. Acho que ele tá vindo, meus queridos. Eu vou ter que voltar lá. Ai, nem ferrando um pouco. Aqui. Mano, que treta. Falta pouco, meus queridos. Eu preciso me mexer mais, porque o bichão é muito forte. Acertei, acertei. Mano, a respiração do sol é mais eficiente contra ele, velho. Tá, preciso me transpiciar de novo, que eu não tô nem sabendo falar, meu irmão. Ai, meu pai amado. Não tá tendo como, meu Deus. Mano, esse aqui vai ser impossível de vencer desse jeito, mano. Vai, falta pouco pra eu virar o Lua Superior 1. Ah, agora ele tá bolado, agora ele tá bolado, meus queridos. Agora ele ficou na forma... Olha isso, mano. Ele ficou na forma mais forte dele. Vai, isso aqui dá muito dano.
ajudando, mas vocês estão ligados. Agora é que o bichão ficou brabo mesmo, galera. Agora ele tá atacando pra todos os lados. Nada ele vai deixar pra trás. Vamos fazer o seguinte. Ai, minha nossa senhora. Vamos lá. Vai, vamos ver se esse negócio mata ele. A minha sorte é que eu tenho o poder do Lua Superior. Ai! Galera, o jogo acabou de crashar. Eu acabei de entrar de novo. E Kokushib está com 51% da vida. Tá de sacanagem com a minha cara, mano. Não é possível. Não é possível. Vou ter que lutar contra ele tudo de novo. Seja que Deus quiser, vamos que vamos. Deixa eu tentar atacar ele, ó. Vou usar isso aqui, que isso aqui é muito bom. E a gente, ó, só manda ataque mesmo. Tá, vamos tomar cuidado agora, ó. O bom é que o negócio vai atacar ele convenientemente. Só que o bichão é forte, galera. Mano, eu não acredito. Eu fiz todo esse retrocesso. Vai, que a gente consegue. A gente conseguiu uma vez, consegue de novo. Volta pouco, volta pouco. Eita, meu irmão. Agora karma, agora karma. Muita karma nessa hora, muita hora nessa karma. O bichão tá brabo comigo, galera. Lá vem ele, lá vem ele, lá vem ele, lá vem ele, mano. Agora ele soltou daquele ataque. Galera, aquele ataque ali. Olha essa quantidade de dano que dá esse ataque. Vou fazer o seguinte. Vou invocar de novo aqui, as paradinhas. Vou deixar atacando ele. Cadê ele? Cadê ele? Ele tá ali, ele tá ali, ele tá ali. Ele tá atrás de mim ainda, ele tá atrás de mim ainda. Tá, beleza. Vamos, vamos, vamos. É agora. É agora, Luca. Vamos arrebentar com o Chico. Eita, que o bichão tá no forma mais forte dele. Ai, meu Deus, me envenenaram. Quem me envenenou? Como assim? Aê, boa, consegui, consegui, galera, consegui. Peguei tudo, itens, tudo embora. Vamos passar daqui. Meu Deus do céu, meus queridos. Espada do Kokushibo. E aqui nós temos a roupa de Lucille. Galera, eu sou oficialmente o Lua Superior. Vamos dar uma olhada, ó. Vamos transformar. Tem transforme, ó. Pronto. Essa aqui é a forma perfeita da espada do Kokushibo, né? Que, na verdade, não é bem uma Nichirin. É uma Nichirin misturada com a Demon Art. Então, a gente tá muito poderoso. Se liga na quantidade de poder que nós temos, galera. Se a gente chegar aqui no meio, ó. E fazer assim, ó. Mano, olha só, é poder pra todos os lados. Olha isso, galera. A respiração da lua. Na verdade, a que eu mais gosto, que eu acho mais icônica do baile, é essa daqui, meus queridos. Se liga só no campo de ataque. Mano, a gente matou todo mundo que tava no nosso caminho. É simplesmente isso que a gente faz com isso aqui. Ela é muito apelona. Se liga só como ela é forte. Galera, ela quase levou toda a vida do Emo, mano, que é o Lua Inferior 1. A gente vai praticamente matar ele aqui, ó, com a maior facilidade do mundo. Cadê ele? Olha lá, matou? Ele correu? Eu não sei, galera. Eu sei que, mano, a gente tá implacável agora, meus queridos. Finalmente, somos o Lua Superior 1, mano. É isso que eu precisava, é isso que eu queria. Derrotei Kokushibo, eu vou tomar mais sangue aqui, ó. Minha vida subindo. E, mano, eu vou ver mais sanguinhos, porque no próximo episódio a gente vai chamar o Lua pra fight, mano. A gente vai ver que o Lua realmente pode com a gente, ó. Muzan, galera. Muzan tá por aqui, mas eu ainda não consigo lidar com o Muzan, tá? Muzan é forte demais pra mim, mano. Forte demais. Cadê o Muzan? Mano, queria muito tentar enfrentar o Muzan, só que eu acho que vai ser meio difícil. A gente precisa de muito mais vida pra enfrentar ele, galera. E ele tem um poder muito top. Só que o poder que eu queria mesmo era o poder do Tanjiro Demon. Se eu conseguir encontrar ele, a gente consegue um poder de Oni muito forte. Muito forte, que paralisa tudo e todos ao nosso redor. Nossa, tá lagando demais, mano. Vou matar esses bichos, ó. Vamos matar esses bichos aqui que tá lagando tudo. É isso, gente. Vamos embora, mano. Tá tenso o negócio aqui. Não tô dando conta. A gente precisa se preparar. Vamos tentar unir mais sangues aqui pra gente conseguir ter mais vida e enfrentar o melhor Hashira aqui do momento, que é o Noazinho. Vamos que vamos.